Então, tá gravando já? Tá. Bora. Final, final. Final, vou ter que amarrar a corda. Vai dar conta que tá. Vou amarrar a corda, porque tá escorregando. Olha na mão, hein? Puxa pra baixo, mãe. Achei que era pra cima. Pra baixo. Pra baixo. Eu sei, ô. Tinha um galinha. Olha, é tamanho, olha. Olha que seta. Vamos, Mara, tem que puxar, vai. Julieta, apura na vaga, vai fazer força. Sim, sim, mãe, lá vai. Em nome de Deus, Nossa Senhora. Ai, Jesus. Não, isso aqui não é miséria, não, isso é touro. Ah. Não dá, não. Não, tem que puxar, vai. Aí agora tem que ser devagar, né? Pra não arrebentar a vaca. Nossa, peraí, aqui tem que puxar devagar. Aí, dá quanto caro, hein? Nunca. Nossa. Vai ter que ser com... É uma vaca abençoada. Cuidado, peraí, que tem que tirar devagar, senão machuca ele aqui, ó. Ou ela, sei lá. Vaca, pelo amor de Deus, faz força, minha filha. Vamos lá, mãe, olha. Põe aqui, ó, na mão. Julieta. Ô, Julieta. Julieta. Ô. Amarra a corda, mãe, é melhor. Não. Macho, hein? Vou conversar. Bom demais! Se fosse uma fêmea. Bom demais! Eu tô! É a nós aí! Vocês aí, ó, que acham que ser bruta é usar a calça rochada, uma brusinha, até que sana no pé? Quero vir você vir cá e fazer isso aqui que nós faz. Bruto pra nós é isso aqui, ó. Pega no brete e faz mesmo. É isso aí, ó. Quero ver se vocês querem fazer isso aqui que nós faz. A quartinha aberta aí, olha. Nem de graça. Imagina. Oi, Julieta. Oi, ó. Ô, Julieta. E aí, deixa eu pegar aqui da reta. Pega aqui, hein, Mara. Pega aí. Ah, não. Bonito. Pega a pele aí, que eu vou tirar a pele do pescoço dela e vou tirar. Segura, hein. Deixa a pele não. Tira a mãe. Aí, perto aqui, ó.